Oi, gente. Hoje eu vou fazer um vídeo de YouTube. Hoje vai ser em português, não vai ser em inglês. A gente vai jogar um jogo chamado Bow Masters com um fã meu, né? Sim. Ele fala em espanhol, ele não fala muito bem em português, mas ele fala. Inglês também, não sei falar português. Ele não fala tanto, mas dá pra entender, sabe? Porque espanhol entende. Tá, a gente vai pegar o primeiro baú do dia. Se a gente conseguir um cara, a gente vai ser super... Eba! Eba! Eu vou jogar com ele. Eu vou ser o primeiro player, tá? Eu vou escolher o Thor. Qual que você quer ser? Você vai ter que ir pro lado assim. Esse? Tá. Então, basicamente, como é que você joga o jogo? Você pega... Eu já sei. Você pega uma arco e flecha, você escolhe o poder e o ângulo. E você basicamente tem que acertar no oponente. Tá. Tá, agora ele vai tentar acertar em mim. E cada carinha tem poderes, como esse é o fogo, que mata, né, o fogo, então. Você vai morrer, Eu vou morrer. Não, olha você, você tá com fogo nos teus olhos e metade da tua cabeça não tá ali. Desculpa, fã, mas eu vou ter que te matar. Não. Agora não tem que fazer o final. Você quer muito sangue ou você quer ser virar em... Que negocinho preto é? Que, sabe quando você bota lenha? Sabe lenha? Tem. Você quer virar lenha ou você quer sair sangue? Sangue. Sangue? Tá bem. Eu fiz uma merda. Eu odeio esse negocinho, sabe o que parece? Sim. É mais chato. Tá bom? Tá. Eu odeio. Tá, você quer jogar de novo ou você quer fazer uma outra coisa aqui no jogo? Não sei, aqui jogar outro jogo. Não, outro jogo. Ah, tem esse tracinho aqui que é muito bacana, olha. Você é o Thor. Não, na verdade você é o irmão dele, o Loki. Loki é no grego, ele é deus do... Eu tenho esse. Do Mestif. Ele é muito raro, é um VIP. Tá, acabou. Olha, gente, vou explicar pra vocês como é que é... Como é que funciona o Apple Shooting? Aí, que é isso? Nem sei. Tá, gente, a gente vai acabar o vídeo porque eu acho que não vai funcionar. Se funcionar, depois a gente continua o vídeo. Subscribe, dá um like no vídeo e liga a campainha. Porque depois quando você liga, você consegue ficar em. Você consegue ficar em todos os meus vídeos. E se a gente conseguir 30 subscritos, eu vou dar um giveaway que eu vou. No Minha Legacy, eu vou dar um starter que você pode escolher. Pode ser água, fogo, planta. Ou no Ninja Legends, eu posso te dar um Leviathan. E sim. Peace out.